A chuva nunca cai à toa. Você já reparou em como a chuva pode representar no cinema e na literatura tanto uma bênção quanto uma maldição? Teve um seguidor que pediu para eu falar sobre a simbologia da chuva e eu decidi fazer 2 vídeos sobre o assunto. O primeiro é sobre quando a chuva é uma punição e o segundo vídeo é sobre quando a chuva é uma bênção. Para exemplificar isso, eu escolhi 2 obras que me chamam muita atenção pela forma como elas representam a chuva. A primeira é o filme Seven. Aqui a chuva é constante. Nunca muito fraca, nunca muito forte, muito melancólica, uma chuva permanente, quase moral, sempre um incômodo. A segunda obra é Rei Leão, e em uma das minhas cenas favoritas, que é a batalha final do Simba contra o Scar, a chuva vem e ela apaga todo o incêndio que cobria o território da Pedra do Reino. Eu escolhi 2 representações do que eu achei mais interessante porque a chuva, como um elemento mitológico, ela tem muitos símbolos, muitos significados. Então eu escolhi 2 para a gente poder ver como a chuva atua e qual o simbolismo dela aqui. Meu nome é Jonathan Nunes, sou doutorando em Teoria e Crítica Literária pela Unesp e hoje eu vou te contar o que a chuva significa no filme Seven e no filme Rei Leão. Inclusive, não era para ser 2, era para ser 3 vídeos. Eu ia falar sobre Parasita também, porque a chuva ali é importante. Mas eu achei que ia ficar muito vídeo sobre isso. Se você pedir no comentário, eu faço um vídeo sobre Parasita. Primeiro vamos entender. Nos livros clássicos sobre mitologia, a chuva ela é o ciclo entre o céu e a terra. É a conexão entre o que é divino e o que é terreno. É uma espécie de yin-yang. Aos passos que ela traz a vida, carrega a fertilidade, rega os campos, ela também enterra, ela afoga, sufoca, sepulta aquilo que deve ser esquecido ou abandonado. Essa chuva, portanto, ela é um instrumento divino, um instrumento dos deuses. E como instrumento, ela pode ser usada para abençoar ou para amaldiçoar. Ela pode ser usada para algo bom ou para algo ruim. Desculpa interromper seu vídeo. Se você estiver curtindo até aqui, não esquece de curtir a página, de seguir, não sei, de curtir esse post, porque assim o TikTok entende que esse vídeo é legal e ele vai levar para mais gente, tá? Então, valeu. Vamos voltar pro vídeo. Então, vamos pro primeiro significado. A chuva enquanto maldição. Na obra Divina Comédia, no canto 6, Dante descreve um círculo do inferno muito interessante, chamado de Gula. E lá, nesse círculo, os pecadores vivem debaixo de uma chuva suja que nunca acaba. Era o terceiro círculo, a que fria, maldita e eterna chuva circunscreve, a qual a regra alguma obedecia. Granizo grosso, água viscosa e neve despejam-se do espaço tenebroso, apodrecendo a terra frouxa e leve. Vamos à primeira questão. Gula não tem a ver necessariamente com comida, mas a fome por querer sempre mais. É o pecado do excesso, é o de querer sempre uma novidade, um parceiro novo, uma experiência nova, é o de ter um apetite que nunca se satisfaz com aquilo que você tem. Não é a fome só da comida, mas de tudo que é carnal. E no inferno da Divina Comédia, os pecadores da gula, eles se afundam na lama até o pescoço, enquanto tentam fugir de Cérbero, que é o cachorro de 3 cabeças. E o Cérbero caça um por um, dilacera e devora os residentes do círculo, dia após dia, e ele nunca está saciado com a carne dos pecadores. Gula. E tudo isso acontece debaixo da chuva, uma chuva incessante que nunca muda, ela nunca nem aumenta e nem diminui. Você entende o papel da chuva aqui? O filme Seven vai ajudar a gente a entender melhor. Em Seven, a temática é a condenação e a punição. O filme se passa numa cidade fictícia inspirada em Los Angeles em meados da década de 80, 95. E nessa Los Angeles fictícia, tem um serial killer que acredita que a cidade está mergulhada em excessos e em degradação moral. E esse excesso que ele acha que existe na cidade é um excesso de todos os 7 pecados: a ira, a soberba, a luxúria, a inveja, a preguiça, a avareza e a gula. E esse serial killer, ele se coloca na posição de um Cérbero, que é punir, é dilacerar, é devorar os pecadores. E é interessante porque durante todo o filme, a não ser no ato final, tá sempre úmido, é sempre um tempo fechado, é sempre melancólico, é sempre uma chuva que cai e não para. Claro, a chuva faz parte de uma estética no ar também, mas não só isso. A chuva ela vai representar essa depressão. Uma cidade suja, violenta, úmida, abandonada, escura e ocupada por pecadores. E essa água que inunda a cidade não é o de fertilidade, o de vida, o de purificação, o de renovação. Não, é água que mistura o lodo, mistura o lixo. É a chuva que expõe essa sujeira que o excesso, a gula produziu. E agora afoga os pecadores com essa mesma sujeira úmida.
Então, no caso do filme Seven, a chuva vai representar a maldição, o castigo, a opressão, esse ciclo interminável do inferno, da punição. E é muito interessante também porque esse aspecto vai ser representado pelo detetive que o Morgan Freeman faz. Porque ele é um policial aposentado que falta só esse caso para ele terminar e ele sempre fala pro personagem mais novo, Brad Pitt, que ali é tudo sempre a mesma coisa, os mesmos crimes, os mesmos excessos, os mesmos problemas. Ele já não sente mais nada, ele não tem pena, ele não tem compaixão por nada nem ninguém. É como se ele tivesse já calejado. E ele é um dos pecadores, entediado pelo excesso, que agora se afoga no dilúvio moral da violência, do absurdo. E fica ele, o personagem do Morgan Freeman, e o personagem do Brad Pitt, os dois detetives, correndo atrás do serial killer, achando que o serial killer é a caça e eles são os caçadores. E o Morgan Freeman diz que já viu tudo aquilo acontecer antes, que ele já está acostumado, que nada o surpreende. E aí no final eles percebem que eles não eram os caçadores, eles eram a caça. O Cérbero só estava brincando com eles. O Cérbero pegou eles e acabou de dilacerá-lo. Recomeçou o ciclo de punição. Assim como no Inferno de Dante, a chuva aqui ela é uma estagnação, ela é uma penitência úmida, uma névoa moral que escorre pelas paredes da cidade e como a culpa no inferno nunca seca. Essa é a simbologia da chuva enquanto maldição. Tanto em Seven quanto em A Divina Comédia, as almas que se entregaram aos excessos da carne agora são afogadas na chuva do excesso, daquilo que tem de mais repulsivo e nojento. Esse vídeo fez sentido pra você? Eu espero que tenha feito sentido e que você tenha gostado. Então comenta se você lembrou de mais alguma cena, filme, série, livro, com a chuva nessa conotação ou alguma coisa parecida. E eu vou soltar a parte 2 em breve da chuva enquanto bênção em Rei Leão. E se você quiser a parte 3 sobre Parasita, aquela chuva que cai lá em Parasita, comenta aqui que eu faço a parte 3. E claro, obrigado pela companhia se você viu até o final do vídeo.